Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. Hoje estamos aqui com o pessoal do Poavá. Mas aí o pessoal vai se perguntar, mas que poavado, onde é que são essa galera, esse monte de gente aqui que a gente não costuma ver aqui em Taps? Não tem ninguém com rostos conhecidos? Vamos conhecer deles, saber deles um pouquinho a história desse grupo. Glauco, gostaria que tu contasse um pouco pro pessoal. O que, que é o Poavá? Ok, muito obrigado aí pela acolhida, né, por essa reportagem. Somos aqui recebidos no Clube Náutico Tapense, somos também num Clube Náutico da Zona Sul de Porto Alegre, o Sava Clube, Sociedade dos Amigos da Vila Assunção. Né? Para mim é uma alegria, eu sou natural de Tapes, meus pais moram aqui e meu irmão também. E lá em Porto Alegre, nesse clube, nós praticamos a canoagem, um tipo de canoagem chamado canoa polinésia. Né? Temos uma escola lá que se chama Poavá, Poa de Porto Alegre, Vaá, que é de canoa na língua polinésia, né? Que é uma canoa bastante comprida, estreita, né? Onde remos 6 remadores, né? E existe um flutuador lateral que dá estabilidade para esse equipamento. Então é possível fazer longas travessias, que é o que nós vamos fazer hoje aqui em Tapes. Trouxemos aí a galera toda lá de Porto Alegre, né? Tem mais de 20 remadores e remadoras, né? Para conhecer aqui o saco de Tapes, atravessarmos, né? E conhecemos o Pontal. Hoje vamos para lá. Até o Pontal. Como vocês podem ver nas imagens, não é o tipo de canoa que a gente está acostumado a ver aqui. Eu mesmo, particularmente, nunca tinha visto. Mas para trazer essa galera toda para botar remar, só sendo desse tamanhão, né? Me diz uma coisa, deixa eu perguntar aqui para essa mocinha aqui. Vem cá, querida. Tudo bem? Tudo bem. Como é que é teu nome? Graça. Graça, pessoal, muita gente a gente vê, vocês são como se fosse uma família, assim, né? E Tapes, por que Tapes? Já tinha o Glauco tem família aqui, mas tu é a primeira vez vindo aqui. Primeira vez que eu venho, eu estou há pouco mais de um mês no grupo da canoagem do Sava, da Poavá. E a equipe escolheu o Tapes justamente por essa proximidade da família, mas também porque é um lugar que se presta à prática do esporte. E em relativo ao esporte, o que eu posso dizer é que é um esporte que se trabalha em equipe, então exige muita disciplina, muita coordenação, muita interação, mexe com toda a musculatura do corpo, eu tô adorando. E me diz uma coisa, Glauco, quanto tempo já o grupo existe, quem criou, porque vocês fazem parte, pode passar aqui, vocês fazem parte, né, tem um clube lá no que vocês frequentam, mas quanto tempo já tem o grupo? O grupo nessa modalidade começou lá em Porto Alegre, no Sava Clube, né, em torno de 5 anos, mas de um ano e meio para cá se formatou uma escola onde se abriu a possibilidade de remar nesse equipamento para um público mais amplo. Né? E de lá para cá, nesse um ano e meio, então já se formaram equipes, né, masculinas, femininas, que já tiveram presença, né, significativa em alguns eventos nacionais. Então já fizemos uma prova de 75 quilômetros, que é a maior prova de canoa havaiana do mundo, né, o ano passado, e esse ano estamos indo com 2 equipes, né, do Rio Grande do Sul e lá da escola. Já participamos em eventos também no Aloha Spirit Festival, que é um evento maior da América Latina, né, em Ilhabela, Cabo Frio, Brasília. Então a galera aí se puxa nos treinos, né, treinamos de 2 a 3 vezes por semana. E é somente a canoa havaiana? Não, nós temos outras modalidades lá também, como o caiaque, né? Caiaque oceânico, caiaque roto moldado, surf ski, que é um tipo de caiaque para pegar onda, né? Ou marola, né? Na Lagoa dos Patos ou no Guaíba, né? Para surfar, né? Também se rema sentado, um remo com 2 pás. E também temos as pranchas de stand-up paddle. E dá para ver que vocês estão totalmente equipados, né? Diz uma coisa para o pessoal de casa ver: isso aqui é um leme, né? Isso é um remo, né? Aqui nós temos o leme, pode deixar me alcançar. A diferença, né? A canoa, né? A canoagem é uma modalidade onde a canoa está inserida, que é representado por um remo de uma só pá, né? Então esse remo aqui é um remo para o remador, né? Que ele vai remar no banco 1 ao 5, né? E no banco 6 vai se fazer o leme com um remo maior. Exatamente, ele não tem um leme acoplado, né, à embarcação, uma quilha, né? Então esse equipamento aqui, que chama remo de leme, é que dá a direção, né,
é a que comanda a canoa. Esse aqui pesa em torno de 700 gramas, né? Então um pouco menos, né? Esse é um remo que é originário do Tahiti, né? Então, realmente da onde surge essa modalidade, né? E lá eles desenvolveram um remo que é composto de fibra, né? Fibra de carbono com um material bastante leve que é o bambu. Totalmente diferente do usado na canoagem normal. Exatamente, é bastante diferente em função. Ele tem um cabo, né, que chama ovalado para dar uma melhor empunhadura. Ele tem aqui, chama-se double bend, né, onde tem uma curvatura, tá, para dar uma ergonomia melhor na remada, né, e um ângulo de entrada da pá diferente também. Então, bastante diferente. Claro que esse é um remo, né, onde ele tem um material diferenciado em termos de peso, mas existem outros remos também que a gente usa na escola. Me diz uma coisa, como o pessoal pode ver nas imagens, eu já falei, a canoa é totalmente diferente. Qual é o tamanho dela, o comprimento ali? Qual é o tamanho? É um equipamento grande, até porque para nós transportarmos aqui para Tapes, né, trouxemos num reboque. São canoas que são desmontáveis, né, em três partes, e mesmo assim ocupa toda a extensão do reboque, né? Então é um equipamento grande. 14 metros e meio essa embarcação, 50 centímetros de largura. É isso, né, que dá a velocidade, né, na canoa. A gente rema nesse equipamento, velocidade entre 11 e 10 km por hora. Né? Então o equipamento, quanto mais estreito e mais comprido, mais rápido. E esse estabilizador lateral, que chama-se na língua polinésia ama, né, que é sustentado por duas hastes de madeira, né, que chama-se iacos, né, é o que permite, então, que dá estabilidade. Então, nós temos uma embarcação muito rápida, com seis remadores, né, remando em sincronia, né, e por isso consegue-se fazer longas distâncias num curto tempo. Tudo bem, Arthur? Como é que quantos anos tu tem? Seis. Quanto? Seis. Seis? Me diz uma coisa, quanto tempo já tu rema já? Tá no início, tá começando? Gosta muito? Sim. Que veio com o pai, com a mãe? E eles que botou tu a remar? Sim. O que tá achando da cidade? Já deu um mergulho na lagoa? Não, só molhei os pés. Só molhou os pés, tá boa a água? Tá. Tá meia verde ali, né? Não sei o que é. Não sabe o que é? O Hulk quando toma banho, por isso que ele sai verde ali. Entendeu? O trajeto na água é quando nós conhecemos o pontal, né? Descermos lá, curtir todo esse saco de Tapes aqui, conhecer o pontal, atravessar ele, né, a pé, e conhecer a praia de fora, né? Então, vamos contar aí com o guia local, né, que é o Mikael, né? Tivemos uma satisfação aí de ter essa alegria. Né? Baita guia, e remador conhece, né? Cada canto dessa lagoa. Vamos retornar e depois nós vamos comer uma galinhada lá na casa dos meus pais, né? O Armando Schultz e Silda. E o pessoal que de casa que quiser acompanhar o grupo, tem página, tem Facebook? Tem, então temos uma página onde alimentamos com todas as nossas remadas, né, e atividades, né? Que se encontra no Facebook, né? Poavá, e no Instagram. Poavá Sava Clube, que é o nome do clube lá que onde está a escola de canoagem. 23 pessoas vieram conhecer a cidade, praticar o que gostam na nossa cidade, e a gente tem a agradecer por vocês terem vindo, porque desejo que se sintam meio que volte mais vezes, e da próxima vez que voltar, ir lá no estúdio da Lagoa lá pra gente trocar uma ideia. Legal, muito obrigado, viu, pela acolhida, pela disposição de vir aqui. Só reforçando aqui, ó, nós temos várias mães com filhas, né? Casal com seus filhos, né? Então tem várias famílias completas lá, ó. O Milton, né, com filho, né? Karen, Paulo, né? A Mari. Então aí, o legal desse esporte é isso, né? Então dá para envolver a família. Né?